Por que você decidiu abrir? Sei lá. Sei lá. Acho da hora, às vezes. Tô namorando, pode mais ser amante das convites. Pedi um Dorflex pra minha mãe comer. Já volto, rapidão. Fala, Lucas Gomes, tô animado mesmo, mano. Tô jogando de VIP, mano. Ontem eu fiz 2.000 kills, fazia tipo assim. Fazia, sei lá, mano, 45 mil anos que eu não fazia 2 mil kills, velho. Hoje eu já fiz 1.500 já, mano. Tô tentando acostumar com a VIP, tá ligado? Acostumar com a VIP, mano. Tem que acostumar. Tô com cabelo lixo. O cabelo tá gigante, mano. Tem que cortar esse cabelo. Arrumar o belo, arrumar o belo. Arrumar o belo. Foda-se assim mesmo, cachorro. Foda-se. Ah, deixa eu jogar. Não, acho que não vai jogar CFP, não. Que nossa, tô divulgando aqui, calma aí, rapaz. E aí, cara, salve, mano. Since we was on, I dreamed it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hate and say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. They was never friendly, yeah. Now I'm jumping out of Bentley. Yeah, and I know I sound dramatic, yeah, but I knew I had to have it, yeah. For the money, I'm a savage, yeah. I be itching like I have it, yeah. I'm surrounded 20 babies, yeah. But they didn't know me last year, yeah. Everyone wanna act like they important, but all that mean nothing when I saw my door, yeah. Quer que eu divulgue vocês na minha page lá? Não ligo pra isso não, só de jogo, velho. Tá menos visu. Hã? Tá menos visu, pô. Mano, meu cabelo tá horrível. Peguei uma foto sua aqui. Foto minha. Da Black Dragons, o time. E vou postar lá. Aqui, ó, ver se acha da hora. Não dá no Face. Fotinho do teu gato.
Tô gato. Tá gato. Tô. Assim eu fico menos feio, ó. Entendeu? Vem aqui, fico menos feio assim. Ó, o anime da gente duas, dois DMzada, depois quebrar na ranked. Então vamos. Gostando aqui. Bora. Vou criar na P7 mesmo. Gonna say congratulations. Baixa um pouco a música, já baixei. Esse cara aí é o novo membro da BD. Que cara? BD Chine, é BD Chine. Salve João Vitor, salve Carol M. Mano, eu odeio meu cabelo quando ele tá assim, mano. Pra baixo. Mano, cu, tio. Tio. Aqui, ó, tem que arrumar aqui assim, ó. Caralho. Já era. Foda-se. Daqui a pouco ele cai. Sim, mano, começou a mexer no cabelo. Cadê? Vai jogar? Vamos. Então, musiquinha. Esse virado e getting bitter. Now I'm gonna say congratulations. Cara, tá tão bizarro que eu não tô conseguindo nem mexer direito. Eita, mas é cara. Foco, bora. Já tomei meu remédio. Moro em Piracicaba, São Paulo, interior. Cadê logo aí? Lugar. Tome que aqui, eu vou escutar um áudio aqui. Tomar música, né, mano? Tá da hora. Sou de pira. Você já sabe qual é. Quando você ver o meu sinal, tá na hora de meter o pé pra minha casa. Não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. É só poder ir galera quente, poder quente. Passa o shopping da tua pé, já tá em casa. E não é pra ir tomar café. Tem café. Um chat é pra relaxar e te deixar louca. Tem café. Mas prefiro um chat é pra relaxar e te deixar louca. Tem café. Mas prefiro um chat é pra relaxar e te deixar louca. Tem café. Mas prefiro um chat é pra relaxar e te deixar louca. Eu gosto quando eu você, gosto quando fica, você louca, fica louca. Fica assanhada, fica toda fica solta. Não faz gracinha pra tirar a roupa. Quer vir por cima e comandar a porra toda. E por mim pode continuar. E por mim não tem por que parar. Se é o que você quer fazer, então faça. Seguir todas as regras deixa a vida sem graça. Eu não sei quem inventou a vodka, mas que invenção de outro patamar. Faço coisas que eu não faria por causa da hipocrisia. Eu não teria história pra contar. Quando eu te vi, eu tava bem louco. Pra te agarrar, faltava bem pouco. Chá docinho, whisky, água de coco. A poção de êxtase pro seu corpo. Você já sabe qual é. Quando você ver o meu sinal,
tá na hora de meter o pé pra minha casa. E não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. Tá de cajo de persuasão. Mete o louco enquanto tá no seu pé. E vem pra e pronto, minha criou, casa. Sabe? Tô criando a T6. Você já sabe como é. Lê. Ué, não foi no P7. Vai relaxar e te deixa louca. OP6, sala 22. Um café. Mas prefiro um chá que é pra relaxar e te deixa louca. Tem café, mas prefiro um chá que é pra relaxar e te deixa louca. Quando eu transo com ela, o teto vira chão. E a lei do retorno vira a lei da atração. Então me diz por que não. Abas comigo. Morena caliente, a sua buceta é um perigo. Então me diz por que não. Fica só mais um pouquinho, VIP, ligeiro. Tudo pensando em transar contigo. Camarote, lista VIP, open bar, camarim. Nada disso importa se eu tiver sozinho. Então participa de uma parte da minha vida. E troca eu te dou um pedacinho da minha pig. Não complica que eu não entro em bola dividida. Mas se eu entrar é pra desempatar a partida. Não quero saber aonde você tá. Nem me interessa com quem você tá. Só me interessa o horário que você vai chegar pra me dar. Qual posição nas eu vou ficar só dedando, velho. Só. Eu posso ficar negativo. Ué, eu tenho que pegar o recorde dela. Na hora de meter o pé pra minha casa. E não é pra ir tomar café. Você já sabe qual é. É só ir seguir na marginal. Passa o shopping pra tua pé. Não é pra ir tomar café. Tem café. Foi de AK? Tô dando um tirão de AK, mano. Porra, eu também. Tá brabo. Oh, yeah. Headshots. Tem café. Ai, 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 ai. Oh yeah. Quando eu te vi eu tava bem louco. Amei, gostar, gostei. Agora eu não quero nem de graça. Não dá mais. Ai ai. Mas tá travando muito. Mano, ele também não. O que eu vou dizer de trás, não? Não, só abre esse tempo brigando. É cantando. É. Então, por isso que tá falando, pô. Tá cantando aí, vai. Ah, é, cantando. Que tá falando da música. Quem sabia que tava falando com música? Cuidado pra ela não ficar perdida e vir aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra ela não te dar perdida e vir aqui. Moleque, tá travando de novo, mano. Que raiva. Ela congela, mano. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima. Quanto processador? 17, 47, 90. 47? É. Cuidado pra ela. Não, te dá perdida e vir aqui me dá. Vai com suas amigas. Não é falta também tá travando, meu irmão. Cuidado pra ela não te dá perdida. Não travou nenhuma vez não. Não, tipo, com a stream online. Ah, não, com a stream online trava, pô. É dar uma sensação de lag, não é? Não, pô, tá congelando a tela mesmo. Vai com suas amigas. Qual que é o teu Windows? Windows 7. Cuidado pra ela não te dá perdida. E ele vai te produzir. Amei, gostar, gostei. Mas agora eu não quero nem de graça. Não dá mais. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Fala, Zani TV. Quem é o Caliban? No cuidado peixe. Pra ela não te dar perdida e vir aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Olha, mano, cuidado pra ela não te dar perdida e vir
minha querida. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra ela não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Eu acho que o 350 era mais rápido que o EC2, velho. Os skates, o 350 é melhor, acredito? Você tá usando o 350? Os dois aqui. Agora eu tô testando os dois. Eu acho que eu vou ficar de 3.0, mano. Cuidado pra ela não te dar. Eu curto, só que o laser dele é outro. Na hora que eu levanto o mouse, ele mexe, tá ligado? Eu reparo muito nisso, só que. Eu já, pra mim já tá suave. Nada, tá bom pra caralho. Cuidado pra ela não te dar perdido e vim aqui me dar. Ai, mano. Fala, manzinho, gatinho. Yuri Martins Brasil, boom, mais uma que tu. Amar, amei. Botar o 3.0. Um negócio aqui, bag no mouse bang. Agora eu não quero desgraça. Essa música é pica também, mano, na moral. Que? Se você quiser. Importante quando lembrar. Grana pro ou de cumprir as paradas que eu juro. Olha como ela vem, parece cena de um filme dos morros. A moça esquece os outros edredons que vem pro nosso lar. Seu lugar é onde quer que eu vá, desde que o amor esteja lá. Se você quiser, eu te ensino o caminho até mim. Essa distância é muito ruim, eu te conheço bem. Galera, não tô vendo o chat, quando acabar essa luz. Eu sua voz bolada também. Já faz um tempo que a gente não briga mais. Tá sem 2 minutos? Tem que ser mais. Se tu quiser um bebê, um dia a gente faz. Uma casa em frente à praia, no clima de paz. Os gatos. Pô, botei umas bangs, passou. O que passou? Oh, tava na frente. Yeah. Ah, te matemos de vez. Away? É. Umas 3, 4. Isso. A gente acorda antes do sol nascer. Com você, mulher. Eu decidi que eu quero viver. Vou plantar as flores e cuidar pra que elas cresçam. Pra te fazer uma surpresa antes do café. Só se você quiser. Vai pegar a AK? Se você quiser. Ah, tô de AK. Se você quiser. Eu tiro a AK, essa AK aí não faz barulho, né? Não. A gente acorda antes do sol nascer. Com você, mulher. Eu decidi que eu quero viver. Vou plantar as flores e cuidar pra que elas cresçam. Pra te fazer uma surpresa antes do café. Só se você quiser. Se você quiser. Se você quiser. Ed Lucas, firmou no consciente, hein? O que é isso, mãe? Remédio? Cadê a água? Uai, acho que não. O que foi, mãe? Nada. Tudo inchada. Vários passaram colando, falando. Doida? Que eu abandonei. Mandou mensagem no Face dizendo que eu mudei. Mas aí se me fortaleceu. Quando eu precisei. Ou será que não acreditava e esnobava quando eu não era ninguém? Graças ao pai, tudo mudou. Graças a ele, o jogo virou. Hoje eu só quero que comigo. Pessoa de verdade. Tenho por esse falso com ninguém. Tenho a certeza, poucos querem meu bem. A minha velha me caralho. Ensinou a ter caráter. A minha velha me ensinou a ter caráter. Sim.
falar que eu prefiro o Recoil da M4. Ah. M4 normal. Também. A VIP é, da VIP é muito estranho, velho. Eu prefiro o normal. O M4 da M4 da 1 normal é show. Tá na cara. É porque a gente tá acostumado, na real. É, só tá. Oh, yeah. Parece que a SMK tá soltando. Pô, balinha. É tiro, é balinha? Não é balinha de arma? Parece que essa é aquelas armas de brinquedo de jogo. Pô, a KK, a recorde da K é monstro, velho. Melhor do que a da normal. Oh yeah. Recuperado. Ai, não pensei que ia ser cantada já. Ai, gente, só nessa cantada aí. Copyright. Vou cantar já. Copyright, copyright. Nossa! Eu tô fumando baseado com a novinha do meu lado. Sei que tá molhado, mas pra nós é pra ela. Aqui é só produto bom, bagulho gringo importado. Cê tá ligado, nós não fuma paia. Fui pro M com a novinha, que delicinha. Mas ela tá aqui, tá. Tava tudo apertadinha. Hoje ela se acabe. Vai perereco. Vem perereco. Vai perereco. Senta pros favela. Vai perereco. Vem perereco. Vai perereco. Vai sentando pros favela. Vai perereco. Vem perereco. Vai perereco. Vai sentando pro favela. Vai perereco. Vem perereco. Vai perereca, vem perereca, vem sentando pro favela. Eu tô fumando um baseado com a novinha do meu lado. Esse pop sou é muito engraçado, mano. É bem, mano, primeiro que é só produto bom, bagulho gringo importado. Cê tá ligado, nós não fuma paia. Fui pro M com a novinha, que delicinha. Mas ela tá aqui, tá. Lá, meu celular tá tudo. Joga só mais uma salinha e come hacked. Vai perereca. Senta pros favela. Vai perereca. Que isso, mano? Sem perereca. Vai perereca. Lógico que canta, cuzão. Eu vou lá pra casa do casinho 11 horas, dá pra sair. Vai perereca. Vem perereca. Vai perereca. Vai sentando pros favela. Vai perereca. Vem perereca. Oh, vai perereca. Yeah. Senta pros favela. Vai perereca, vou colocar outra música. Nossa, a música é muito boa. Amar, amei, gostar, gostei. Mas agora eu não quero nem de graça. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá.
Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Pra lá, vai. Já era? Yuri Martins produziu mais uma que explodiu. Amar, amei, gostar, gostei. Mas agora eu não quero nem de graça. Não dá mais. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Nossa. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai pra lá, vai. Já era? Demorou ele? Yuri Martins produziu! Bum! Mais uma que explodiu! Eu vou comprar bagulhinho de mudar a cor da K, tá ligado? Eu já comprei. 5.000k. Meu tá pretinho. Todo preto. AK? AK. Aham. Fica irado. Nem sei como dizer. Importante como. Nossa, me peguei lembrar na bunda. Que eu preciso guardar grana pro futuro. Ou de cumprir as paradas que eu juro. Porra. Olha como ela vem. Parece cena de um filme dos. E ela tem o que nenhuma outra tem. E ela tem o que nem. Olha como me faz bem. Ela tem o que nenhuma outra tem. E ela tem o que nem. Uma outra tem. Ela tem o que nem. Olha como me faz bem. Ela tem o que nem. Mano, olha isso, travada da porra, mano. Pra aumentar a música. Galera, que escuta os funk. Escuta rapzinho. Esquece dos problemas e vem. Larga tudo e vem. Larga tudo e vem me dar a mão. Amor. Meto, vou aumentar como é. Aumenta o som do jogo? Ah, tá. Que nenhuma outra tem. Os caras lá fora usam Desert VIP? Os caras usam cama, mano. Sério?
Mas tem um cruz aqui também. Eu vi muito aqui no campo, tá ligado? Isso. Eu acho a cama boa pra caralho. Você acha que o cor da cama é diferente? Aham, uhum. Acho melhor. Então, é. Eu reparei. Como é? Acabar com o celular que eu errei só. Oh, yeah. Tô falando que o meu mic tá baixo? É. A ideia é de você abaixar seu mic, entendeu? Que aí vai ficar mais igual. É. Porra, tô morrendo demais. Caralho, velho. Não conta comigo, cara. Ah, eu só morro assim. Ah, agora eu morro não. Oh, yeah. Sou um jogo muito alto. Porra, aí você não sabe o que vocês querem da vida. É. Tava 1, botei 5, agora tá 5, eu vou botar 3. Caralho, mas essa música é muito boa. Ganhos perdidos, eu tenho do que eu gostava. Oh, yeah. Daqui uma semana eu consigo jogar melhor. Então vai embora. Mare. E elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Me ligam, me ligam, me ligam. Porra, aumenta a música, calma aí, vou aumentar. Oh, yeah. Caralho, porra, vou aumentar. Isso tá bom. Toca o seu celular. Não adianta tentar, eu não vou retornar. Minha vida é corrida e o tempo não para. E o tempo não para. Oh, yeah. Sei que vão te contar, mas eu nem vou ligar. Eu quero mais que tu tome no. Só por hoje não dá. Falei pra não se envolver. Minha vida é banida, piranhas bandidas. E eu sei que no fundo vocês estão envolvidas. Eu falei pra não se envolver. Se envolver. Mulheres, dinheiro, bebidas, bebidas. Mulheres, dinheiro, bebidas, bebidas. Caramba. Eu falei pra não se envolver. Mulheres, dinheiro, bebidas, bebidas. Eu falei pra não se envolver. Sei que vai dar merda se eu chegarem, me ligarem. Mas eu curto enquanto é tempo e não parem. Quanto vale esse drink, tô drunk na party. Mas não vicia nessa party. Oh, nada impossível acontece, baby. Relaxa, vem, sobe, me aquece, freeze. É como eu fico quando você se mexe, baby. Não se apaixona e me esquece. Paris ou Londres, tem nada pro bonde. Tem tudo pro bonde, tem tudo pro bonde. Tem tudo pro bonde. Solteiras safadas cercando meu bonde. Pelando meu saco, eu avisto de longe. Liguei pra Xilong. Acende na noite que hoje eu fico drunk, yeah. Elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Gata pro bonde. E elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Tudo pro bonde. Mulheres, dinheiro, bebida, bebida. E tipo, ah, elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Barato que dó. Não adianta tentar, eu não vou retornar. De longe, perdendo pro bonde. Jogando pro bonde, tem tudo pro bonde. Falei pra não se envolver.
se envolver. Depois tu me esquece, eu te esqueço também. Diz que mal isso tem, yeah. E que se fecha a porta do céu, porque daqui eu vou embora. Ranqueada. Ranqueada colocar pra ser de smoke, mas nessa série não pode. Ah, mas eu vou colocar. Coloco. Tirar a música também. Qual é o seu PC? i74790. Placa de vídeo GT. Convidei. Oh, yeah. GTX 7060. Tá dando erro? Pode convidar? Deixa eu ver. Tava no jogo, não. Ah, é porque eu tô na sala. Convido. Um segundo a mais que eu te perder, não sabe que eu tô querendo, não sabe que eu tô capaz. Dizer que tanto faz uma dose a mais. Vou botar as musiquinhas baixas então, mano. Deixa ela bem baixinha assim. Kamek. Espero não encontrar hack, né? Não vai. Botei uma laçote lá. Não vai passar taco. Puxa, MF meteu o louco aqui. Passou o taco. Não passou. Só máquina só. Então base então. Aumentar o som aqui. Porque tanto faz uma base mais. Caralho, smoke mesmo. Vou bugar uma base, direito. Aqui na smoke, não enxergo nada. Na direita, lá atrás. Isso! Não enxergo nada. Como é que ele tá vendo? Ela SWAT, se pá? É. Não. Caralho, não é. O boneco dele é normal. Como é que ele tá vendo? Ah, não, ela SWAT. Luiz Blood, é o Luiz Blood, ainda ela agachada. Luiz Blood tá foda, não agachado. Oh, yeah. Olha, parou de andar agachado. Nossa, olha o Luiz Blood. Valezinho. Matou ainda. Menos é você da BD. Não, é não. Claro que não.
Que? Oh yeah! Que? É, três máquinas. Ai, vai entrar aí, ó. Oh, subiu dois tacos, subiu dois tacos. Caralho! Luiz Blair. Cara sentado. Oh, yeah. Ai, ai, viu, gente. Vou chatar. Mira aí, mira aí, mira aí. Vou mirar. Ah, mano. Passou. Oh, yeah. Passou. Foi pôr direto mirar. Então, hein, Bia? É. Mirar no aqui, espaço. Matou? Matei dois tubos. Tem um A. Oh, yeah. Mano, dois o cara sabe. Voltou o taco. Porra, esse cara voltou, tá? Cara voltou. Tá me tirando de quase. Tem um sala e um base terra. O outro não sei. Oh, yeah. Bom, tá. Pô, recuado, parado lá. O que esse cara tá fazendo lá, velho? Vou descer lá e vou dar na cara não. dele. Tá não. Tá não? Deixa um A aqui. Oh, yeah. Vou chaber, vou. Grava taco. Passou 2A. Oh, yeah. Peguei o primeiro. Ah, o cara já plantou. Peguei o segundo. Oh, yeah. Tá, tá. Na escada, na escada. Cheio de smoke. Oh, yeah. Oh yeah. Heavy. Oh yeah. Vou ficar segundo andar aqui. É quadrado virando. Oh grave, yeah. Grave. Caralho, o cara veio da grade dando mais prezão lá em cima. 31 desse cara da grade. Meu amigo. Nosso time se mata muito. Oh, yeah. É B. Tudo bem, mano. Ah, não. Muito boa. Ah, o cara na base ainda, velho. Ah, dois base ainda, velho. Tudo máquina aí, mano. Tudo foi pra máquina. Tudo parado na máquina lá. Vou lá matar eles. Vai abrir. Nossa. Aí fodeu. LT vem aí, né? O choro. Eu nem apareci. Ó, o Luiz Blood. Paradinho no quadrado. Sentado. Ai. Minha base, minha vida. Ah, mano, os caras ficam parados, é foda. Jogando de pesadíssimo. Quanto os caras acham. Não tem paciência, é rushando. Eu rushei, moleque, eu rushei taco, subi meio. Os caras estão saindo da base. Oh, yeah. Oh, yeah. Puxa curtido. BRK lenda, vai ganhar mod. Uma lenda. Vamos chamar aqui, né?
Bora. Tá respawn? Mais ou menos. Banga aí que eu vou mirar. Ai. O viado de merda que me travou. Aí, meio de alto. Bora. Não sei onde está, Giovanna Sela. Será que tá base, velho? Vou rushar. Deve estar base. Tá base, morri. Headshot, ready. Eu chamei. Vou junto. Magma. Olha lá, nego base ainda. Direita tem um. Caralho, os caras estavam na fase. Direita de AWP ali. Pode ter um puta. Não, tem putaco não. Eita, e ninguém magna também. Tá os dois bases, mano. Tá os dois bases. Tá de AWP na direita, outro. Tá ganho. Ih, meu filho, vai ser tua base não? Tá com de vida esse cara aí. Mission Seeker Sex. Mission Seeker Sex. Tá. Foi bem. Bora. Um segundo a mais. Dizer que tanto faz, uma dose a mais. Cara, de novo subzinho. Segunda mão. Vou descer A, direto. Oh, eita, yeah. Travou. É, mano, tá travando, você tá vendo? O boneco travou no ar aqui. Lá no banho. Passa a janela. Só tem um, se pá. Metaco oh, aqui. Tá yeah. Na cara. Yeah. Smoke grenade. Oh, moscando. Oh, yeah. Sabe que eu sou capaz. E aí, tudo bom, Matheus Bartola? Balota. Matheus Balota sou. Oh, yeah. Tudo bom, meu peixe? Ai, tá de 12 aí, falou B. Rushou B. Máquina tem, não tem nada. Vamos ver. Aí lá. Uma que é essa? Ih, fica perigoso. Ai! Oh, essa dose é yeah. O cara deu um tiro. Deu a distância, deixou com 10 de vida. Olha lá. Eu brinquei ainda, velho. Ah, vai me matar de luz de longe, né? Inside, nunca sei, não sabe do que eu sou capaz. Oh, yeah. Desci no A-site. Tô no bomb sairi aí. Oh, yeah. Eu e meu amigo, tava cheio no corpo. Descer de novo.
Direita, direita, tá. Peguei. Que isso, cara, não morre. Gente. Lá? Mais um lá. 60 no bomb, no bomb. Comeu, comeu, eu acho. 60 dele. Ah, como é que ele não morreu, velho? Tá só você livre esse cara aí, tá? Ah. Essa história me tá pesando. Braba. Vamos puxar a B-side. Passou. Olha o cara aqui, olha o cara aqui, olha o cara aqui. Olha o cara aqui. Mais onde? Que isso, cara. Vou cantar o chá do meio, mano. Voltou? Fome. Segunda na RE. Ceguinho. Ceguinho. Oh yeah. O cara do ar. Mais um taco aqui. Fire in the hole. Tá no bomb A aqui, tem um. Mata. Oh yeah. Olha a costa pra mim. Smoke grenade. Focar na tua. Headshot. Oh yeah. Deu triple kill de barreta? Oi? Triple kill de barreta. Oh, segundo mano. Quero pegar. Deixa eu ver. Caralho, os caras tá mestre, não sei o que aqui, mano. Tô platininha. Mente, joga de AK normal agora. Nunca mais. AK normal só em junho, quando eu voltar pro Brasil. Não sabe de lo que sei, sabe do que eu sou capa. Uma partezinha. É, ainda? Por que o Daniel não tá na live? Não sei, mano. Você tá onde? Tô em casa. Ai. O canto que eles vão jogar na China é permitido alguma... Isso, isso. Caralho. Oh, yeah. Eu matei cego, né? Sei lá como que eu matei esse cara. Bomb spotted round here, bomb spotted. Cara, essa guerra é bug em todo lugar, mano. Vou tirar essa bosta. Oh yeah.
desse cara, mano. Busca o inimigo. Tá aqui, mano. Não quero acordar. Lagado. Sabe que eu sou capaz. Let's rock and roll. Oh yeah. Ah lá, mano, essa bet. Caralho, mano. Tem B. No chão, um caso, um caso. Não é possível. Bet, pô, entrou meio, eu acho. Ou não, é você que não barulho. Afterlife. Como que eu não acho? Afterlife CLP. É. FMX, CLP. O Play também. Paco ligou. O Kelta também. Kelta. Lembra do Kelta? É. Um, cinco, mais te perder. Eu te enlouquecer. Porque estou rapando. Vai ser aula. Banguei. Oh yeah. Oh, caralho. Os caras não vêm nunca. Vou ruxar, vai ter uma. 90 no fundo. Parado lá no fundão. Tá lá, tá de mira aberta. Mirando bomb. 90 dele. Vai voltar porque ele vai ficar cego, eu acho. Essa HE. Ele tava de mira aberta mesmo. Só tem ele. É dela. Porra, não, esse time tá. Piscina. Só vi um piscina. Caralho, tô mirando, ele não vem. Esse talibã que tá contra é hack, cara, mandou. Vou connect B. Os caras só vêm dele pra dominar, vai tomar na cara. O primeiro! O primeiro. Parece aí, primeiro. Primeiro, bangou. Primeiro. Chumei. Tomou na cara. Segundo. Tomou no dente. Eu chumei. Aí tá com a equipe aí, talvez, hein. O terceiro nem apareceu. Mano, esses caras do time estão trolando, mano. Caralho. O cara tá fazendo aqui. Aí, base nossa. Tá tela. Oxe, não era. Tá doido. Caralho, que manchada. Ah. E aí? Ah, 99 eu vou puxar aqui. 99 é. Vê ele ali ou eu tô doido? Meu cara sumiu, gente. O nosso time tá B, velho. Ele não vai saber, não. É. Pronto, ó. Ei, Sant. Car... Oh. Ah, caralho. Valeu, bomb. Olha. Meu Deus. Jesus Cristo. Bom, has been defused. Para que morre. Ah,
cara lá na base, tomou um tirão na boca pra ficar esperto, vacilão de merda, lixão do caralho, lixo, fudido. Arrombado. Tem o fundo verde. Põe ele aí, fica cego. Ponte, ponte. Dois, viado. Nossa, dois. Ah, pinei! Mano, tá travando muito, tá bizarro aqui, velho. O que você quer? Ai, seu lixo, tá aqui, né? Tudo bem, tá. Tá bem. Tá base, casinha, casa. Casa fundo. Dois pontes, meia quadra do Talibã. Pinei HS. Meu amigo. O que? Dois, entrou. Boom. Tanto faz. Oh yeah. Batendo uma fome. Mano, tô com fome também, cachorro. Cachorro. Vou fazer depois umas nuggets. Vou jogar umas duas ranked aqui, vou desligar as três. Vou estar de. O bom da verdadeira ali, meu filho. Você bota 15 minutos ali, deixa lá. O bagulho desliga sozinho. Desliga sozinho. Voltei. Tenho B. Ah, dentro da hora. Filha da puta. Caralho. Bora rushar, admin 4. Bora. Ganhamos ainda, que nós é pica. É, pensei que perdeu. Mano, tá bizarro aqui travando muito. Qual que é a sua placa de vídeo? 1060 GTX. 1060? É. Ganhamos. Mata? Não. Nossa, mano. Não. Não. Vamos lá então. Bora. Eu vou esmocar ponte pra nós. Vou esmocar a base. Banguei uma bomba. Faz aqui lá atrás.
Ponte chegando. Embaixo, embaixo, embaixo. Base. Baixo. Manjada. Nossa, eu tô com 18. Tem um bombe? Travou. Não, tem não. Tá embaixo aí. Que isso? Tô chegando nada nessa porra de ser ali. Base nossa, um meio. Pontos. Base deles. Humilhei. Base de nuca, tá fácil. Ace sai. Vou ver se tiver um op lá e complicou. Ih, vai rushando fundo, chão fundo, spawn. Boa, garoto. Muito bom, homem. Mas aqui é na direita. Tomando na escada. Mais um, mano. Tá de AW, na esquerda. Caiu base. Dois bases. Né? Puta que pariu. Oh, yeah. Oh yeah. Bora de novo que eu vou recompensar agora. Ai mano, que time lerdo. Time lerdo da porra, cuzão. Cansou do shift. Ai. É, olha. O cara vai pro bomb não. DBR cobra. Oh yeah. Ah, ele faz barulho, é, cara. Ele me dá um. Meu Deus. Andou de shift o mapa todo. Chegou do lado do cara, tá barulho e vai no chave, ó. Bebê. Tá easy. Easy. Ah, não. Isso, você falou B, pô. Doidão. Bebê? Falei A, não. Falou bebê. Tô indo. Ih. Então vamos. Tem alto lá, hein. Ah, morri. Oh, ai, meu Deus do céu. Tem um bomb e um base. Poxa. Peguei o alto. Tem um bomb. Peguei mais um base. Tô com 10. Também. Cara, a smoke amarela é muito gostosa, velho. Eu vejo tudo nela. Amarela, você vê tudo. Não vê nela, não? Lá, parece que nem tem smoke aqui. Aqui na minha tela, na smoke amarela, o cara se realça nela. BBBB. Bora. Bangas faz a casa. Caralho, travou muito aqui. Bora que eu já tô dentro do bomb. Ai, quando é que deu dano de shuri nós? Corre. Caraca, mandou bem! Vai pra base aí, pra ponte. Peguei um base. Peguei outro base. Eita. Opa, tá na nossa base. Ponte. Bora chamei agora. Dá pra dar uma diferenciada. Vou smocar aqui, ó. Puxou, chamei. Boa. Já fiz aquela bang. Já fiz aquela gaia aqui na ponte. Nossa, smocado, mano. Aí casa lá, casa. Caralho. Base PR. Fire in the hole. Aí direita aqui, cara, mãe. Direita da base. Comeu. Caralho, mano, o cara tava na direita. Bora agora. A-site.
Famosinha fiz a flash. Tô com de vida o cara no bomb. Depois eu ganho nele então. Morreu. Ponte morreu. Plantei. Dois canecos. Vou pegar M14 pra ver qual é que é. Fazer. Ah, os caras nem vêm pra cá. Eu, mano, acho que vai voltar pro B. Voltaram pro B aqui, ó. Oh, yeah. Mano, o que, que esses caras estão fazendo, velho? Piscina 90. Piscina abriu aí, comendo. Dentro do bomb do B. Aí. Parece um pulmão. 14 é doido. Não jogar só mais uma. Bora. Onimori, and I gonna jantar, tomar um banho. Vou comer rapidão. Pô, demisada. Fazer 3kzinho hoje. Fiz quase 2. Bora, pô, 3kzinho. Quase 2. Ah, vou ver quantos que eu tenho depois. Oh yeah! Os caras do meu chat são doentes, não, os caras se xingando. O que eu tô fazendo? Um cara falou assim: boas que você come o cocô do Moca. Oh! Quer yeah. Chamar a atenção, anda com piroca na testa. Caralho! Vou varar um taco aqui. Vou varar um aqui pra nós. Entendido, câmbio. Vou pegar o pezinho dele. Porra, filha da puta. Passou. Voltar, morreu. Eu vou atrás. Aí, taco. Taco? Aí, a cabecinha dele ali, caralho. É. Ah, acabei de ver. Caralho, o cara com cachetinho. Ué, morreu. Tá no ar ainda, né? Morreu, já. Ué. Cadê? Tala. Eita porra. LRN NPC. NPC. Ah, que onde? Mentira. Sala. Fechou? Dei 3 tiros. Não, tá lá parado. A bueira no meio. Vou ruxar, mano. Se eu morrer, o Bruno vai perder. Foda. Vai. Entendido. Meu, foda. Isso. Opa. Vou varar um aqui na máquina, pixelzinho de varado. Ah, errei, mano. Ih, tá pulando ali, tá agachando aí. Tá aí. Pega taco. Travou. Tem um A. Você já não, subiu. Tem janela. Aqui. Nossa. Bota tu burro. Aí ele. Me matou. Subiu. É, filhão. Barretona. Nada passará. Barretona. Ninguém bêbado. Oh yeah. Aí subiu grade. Oh meu Deus! O cara querendo me matar na pá, é viado. É, pô, essa. Caralho! Galera não tá olhando não. Bora pegar M4 e rushar no próximo round, velho. Os caras tá base, velho. Aí não dá graça não. Sala. Tá, sala aí. Tá lá. Agora é bom, viu? Oh yeah! Puxa aqui! Bora! Foi dessa, eu vou sair mesmo. Galerinha da Stream. Pra nós joga mais. Flash, mano. C4. Ih, caralho, tá os dois. Bug, smoke. Meu Deus, tá base. Harry Rat! Bora, já ataca agora. Copy that.
as HEzinhas só pra tirar aquele daninho, né? Yeah. Ih, já ia pegar a galera toda aqui. Oxe, tem ninguém. Magna, não. Aí, puta vai. Que pariu. Esse cara não larga o shift. Tá aí no braço, comendo. Vale. Vou matar o outro. Meu Deus, mano. Cadê o outro, velho? Nossa, o Bruno é muito ruim. Puta que... Olha ele, mano. Nossa, ele matou o cara. Tá no cara, não dá pra acreditar nisso, velho. Ele tá vendendo base. Base é dele. O cara é mó ruim, né? Mata. Não dá pra... É, mano. Não entendo como que ele mata. Aí, ó. Fechou. Eu tá bem. Ó, meia do Bruno. Caraca, aí fica mirando com tudo, nada a ver. Você cota meio. Ai, gente. Que paciência que eu tenho, gente. Lá um negocinho para vocês. Muita paciência. Vou morrer pra esse cara ainda, mano. Ah, travando pra porra. Tá. Acho que eu escutei meio, velho. Não, taco. Taco. Subiu. Vai pegar C4. Pegou C4. Boa. Caramba. Vou jogar mais aí, demizada. Eu vou sair um mesmo. Ah, demorou. Vai, daqui a pouco eu volto. Vou desligar esse stream. Vou mais tarde só. Ah, demorou. Aí, 2000 kills, 2017. Caralho, 2017, mano. E... Caralho. Nossa, é o ano. Deixa eu botar aqui. O meu tá 2000. Yeah. Valeu, você aí. Tamo junto. Sound muted. Valeu, rapaziada. Tava na stream aí, mano. É nóis, daquele jeito. Pá, só liguei pra dar uma jogada. Tamo junto. Fui.